Então, havia um homem na terra de Uz, cujo nome era Jó, homem íntegro e reto, temente a Deus e que se desviava do mal. 2. Nasceram-lhe 7 filhos e 3 filhas. 3. Possuía 7.000 ovelhas, 3.000 camelos, 500 juntas de bois e 500 jumentas. Era também muito numeroso pessoal ao seu serviço, de maneira que este homem era o maior de todos os do Oriente. 4. Seus filhos iam às casas uns dos outros e faziam banquetes, cada um por sua vez, e mandavam convidar as suas 3 irmãs a comerem e beberem com eles. 5. Decorrido o turno de dias de seus banquetes, chamava Jó a seus filhos e os santificava, levantava-se de madrugada e oferecia holocaustos segundo o número de todos eles, pois dizia: talvez tenham pecado os meus filhos e blasfemado contra Deus em seu coração. Assim fazia Jó continuamente. 6. Num dia em que os filhos de Deus vieram apresentar-se perante o Senhor, veio também Satanás entre eles. 7. Então, perguntou o Senhor a Satanás: de onde vens? Satanás respondeu ao Senhor e disse: de rodear a terra e passear por ela. 8. Perguntou ainda o Senhor a Satanás: observaste o meu servo Jó? Porque ninguém há na terra semelhante a ele, homem íntegro e reto, temente a Deus e que se desvia do mal. 9. Então, respondeu Satanás ao Senhor: porventura, Jó debalde teme a Deus? 10. Acaso, não o cercaste com sede, a ele, a sua casa e a tudo, quanto tem? A obra de suas mãos abençoaste, e os seus bens se multiplicaram na terra. 11. Estende, porém, a mão, e toca-lhe em tudo, quanto tem, e verás se não blasfema contra ti na tua face. 12. Disse o Senhor a Satanás: eis que tudo, quanto ele tem está em teu poder, somente contra ele não estendas a mão. E Satanás saiu da presença do Senhor. 13. Sucedeu um dia, em que seus filhos e suas filhas comiam e bebiam vinho na casa do irmão primogênito. 14. E veio um mensageiro a Jó e lhe disse: os bois lavravam, e as jumentas pasciam junto a eles. 15. De repente, deram sobre eles os sabeus, e os levaram, e mataram ao servos a fio de espada. Só eu escapei, para trazer-te a nova. 16. Falava este ainda quando veio outro e disse: fogo de Deus caiu do céu, e queimou as ovelhas e os servos, e os consumiu. Só eu escapei, para trazer-te a nova. 17. Falava este ainda quando veio outro e disse: dividiram-se os caldeus em 3 bandos, deram sobre os camelos, os levaram e mataram aos servos a fio de espada. Só eu escapei, para trazer-te a nova. 18. Também este falava ainda quando veio outro e disse: estando teus filhos e tuas filhas comendo e bebendo vinho, em casa do irmão primogênito. 19. Eis que se levantou grande vento do lado do deserto e deu nos 4 cantos da casa, a qual caiu sobre eles, e morreram. Só eu escapei, para trazer-te a nova. 20. Então, Jó se levantou, rasgou o seu manto, rapou a cabeça e lançou-se em terra e adorou. 21. E disse: saí do ventre de minha mãe e não voltarei, o Senhor o
Ele respondeu: falas como qualquer doida, temos recebido o bem de Deus e não receberíamos também o mal? Em tudo isto não pecou Jó com os seus lábios. 11. Ouvindo, pois, 3 amigos de Jó todo este mal que lhe sobreviera, chegaram, cada um do seu lugar, Elifaz, o Temanita, Bildade, o Suita, e Zofar, o Naamatita, e combinaram-lhe juntamente condoer-se dele e consolá-lo. 12. Levantando eles de longe os olhos e não o reconhecendo, ergueram a voz e choraram, e cada um, rasgando o seu manto, lançava bola sobre a cabeça. 13. Sentaram-se com ele na terra, 7 dias e 7 noites, e nenhum lhe dizia palavra alguma, pois viam que a dor era muito grande. Jó 3, 1. Depois disto, passou Jó a falar e amaldiçoou o seu dia natalício. 2. Disse Jó 3. Pereça o dia em que nasci e a noite em que se disse, foi concebido um homem. 4. Converta-se aquele dia em trevas, e Deus, lá de cima, não tenha cuidado dele, nem resplandeça sobre ele a luz. 5. Reclamem-no as trevas e a sombra de morte, habitem sobre ele nuvens, espante tudo o que pode enegrecer o dia. 6. Aquela noite, que dela se apoderem densas trevas, não se regozije ela entre os dias do ano, não entre na conta dos meses. 7. Seja estéril aquela noite, e dela sejam banidos os sons de júbilo. 8. Amaldiçoem daqueles que sabem amaldiçoar o dia e sabem excitar o monstro marinho. 9. Escureçam-se as estrelas do crepúsculo matutino desta noite, e ela espere a luz, e a luz não venha, e não veja as pálpebras dos olhos da alva. Depois não fechou as portas do ventre de minha mãe, nem escondeu dos meus olhos o sofrimento. 11. Porque não morri eu na madre? Porque não esperei ao sair dela. 12. Porque houve regaço que me acolhesse, e porque peitos, para que eu mamasse. 13. Porque já agora repousaria tranquilo, dormiria, e então haveria para mim descanso. 14. Com os reis e conselheiros da terra que para se edificaram mausoléus. 15. Ou com os príncipes que tinham ouro e encheram de prata as suas casas. 16. Ou, como aborto oculto, eu não existiria, como crianças que nunca viram a luz. 17. Ali, os maus cessam de perturbar, e, ali, repousam os cansados. 18. Ali, os presos juntamente repousam e não ouvem a voz do feitor. 19. Ali, está tanto o pequeno como o grande o servo livre de seu senhor. 20. Porque se concede luz ao miserável, vida aos amargurados de ânimo. 21. Que esperam a morte, e ela não vem. Eles cavam em procura dela mais do que tesouros ocultos. 22. Eles se regozijariam por um túmulo, resultariam se achassem a sepultura. 23. Porque se concede luz ao homem, cujo caminho é oculto, e a quem Deus cercou de todos os lados. 24. Porque em vez do meu pão me vêm gemidos, e os meus lamentos se derramam como água. 25. Aquilo que temo me sobrevém, e o que receio me acontece. 26. Não tenho descanso, nem sossego, nem repouso, e já me vem grande perturbação. Jó 4, 1. Então, respondeu Elifaz, o Temanita, e disse: 2. Se intentar alguém falaste, enfadaste-as. Quem, todavia, poderá conter as palavras? 3. Eis que tens ensinado a muitos e tens fortalecido mãos fracas. 4. As tuas palavras têm sustentado aos que tropeçavam, e os joelhos vacilantes tens fortificado. 5. Mas agora, em chegando a tua vez, tu te enfadas, sendo tu atingido, te perturbas. 6. Porventura, não é o teu temor de Deus aquilo em que confias, e a tua esperança, a retidão dos teus caminhos. 7. Lembra-te, acaso, já pereceu algum inocente? E onde foram os ritos destruídos? 8. Segundo eu tenho visto, os que lavram a iniquidade semeiam o mal, isso mesmo eles cegam. 9. Com o hálito de Deus perecem, e com o assopro da sua ira se consomem. 10. Cessa o bramido do leão e a voz do leão feroz, e os dentes dos leõezinhos se quebram. 11. Perece o leão, porque não há presa, e os filhos da leoa andam dispersos. 12. Uma palavra se me disse em segredo, e os meus ouvidos perceberam um sussurro dela. 13. Entre pensamentos de visões noturnas, quando o profundo sono cai sobre os homens. 14. Sobrevieram-me o espanto e o tremor, e todos os meus ossos estremeceram. 15. Então, um espírito passou
sobre a terra e envia água sobre os campos. 11. Para pôr os abatidos num lugar alto e para que os enlutados se alegrem da maior ventura. 12. Ele frustra as maquinações dos astutos, para que as suas mãos não possam realizar seus projetos. 13. Ele apanha os sábios na sua própria astúcia, e o conselho dos que tramam se precipita. 14. Eles de dia encontram as trevas, ao meio-dia andam como de noite, as apalpadelas. 15. Porém Deus salva da espada que lhe sai da boca, salva o necessitado da mão do poderoso. 16. Assim, há esperança para o pobre, e a iniquidade tapa a sua própria boca. 17. Bem-aventurado é o homem a quem Deus disciplina, não desprezes, pois, a disciplina do Todo-Poderoso. 18. Porque ele faz a ferida e ele mesmo a ata, ele fere, e as suas mãos curam. 19. De 6 angústias te livrará, e na 7ª o mal te não tocará. 20. Na fome te livrará da morte, na guerra, do poder da espada. 21. No açoite da língua estarás abrigado, e, quando vier a assolação, não a temerás. 22. Da assolação e da fome te virás, e das feras da terra não terás medo. 23. Porque até com as pedras do campo terás a tua aliança, e os animais da terra viverão em paz contigo. 24. Saberás se a paz é a tua tenda, percorrerás as tuas possessões, e nada te faltará. 25. Saberás também que se multiplicará a tua descendência, e a tua posteridade, como a erva da terra. 26. Em robusta velhice entrarás para a sepultura, como se recolhe o feixe de trigo a seu tempo. 27. Eis que isto já o havemos incumbido, e assim é, ouve-o e medita nisso para teu bem. Jó 6, 1. Então, Jó respondeu: Pois, ó, se a minha queixa, de fato, se pesasse, e contra ela, numa balança, se pusesse a minha miséria. 3. Esta, na verdade, pesaria mais que a areia dos mares, por isso é que as minhas palavras foram precipitadas. 4. Porque as flechas do Todo-Poderoso estão em mim cravadas, e o meu espírito sobe o veneno delas, os terrores de Deus se arregimentam contra mim. 5. Zurrará o jumento montes junto à relva, ou rugirá o boi junto à sua forragem. 6. Comer-se-á sem sal o que é insípido, ou haverá sabor na clara do ovo. 7. Aquilo que a minha alma recusava tocar, isso é agora a minha comida repugnante. 8. Quem dera que se cumprisse o meu pedido, e que Deus me concedesse o que anelo. 9. Que fosse do agrado de Deus esmagar-me, que soltasse a sua mão e acabasse comigo. 10. Isto ainda seria minha consolação, e saltaria de contente na minha dor, que ele não poupa, porque não tenho negado as palavras do santo. 11. Por que esperar, se já não tenho forças? Por que prolongar a vida, se o meu fim é certo? 12. Acaso, a minha força é a força da pedra? Ou é de bronze a minha carne? 13. Não. Jamais haverá socorro para mim, foram afastados de mim os meus recursos. 14. Ao aflito deve o amigo mostrar compaixão, a menos que tenha abandonado o temor do Todo-Poderoso. 15. Meus irmãos alivosamente me trataram, são como um ribeiro, como a torrente que transborda no vale. 16. Turvada com o gelo e com a neve que nela se esconde. 17. Torrente que no tempo do calor seca, emudece e desaparece do seu lugar. 18. Desviam-se as caravanas dos seus caminhos, sobem para lugares desolados e perecem. 19. As caravanas de Temá procuram essa torrente, os viajantes de Sabá por ela suspiram. 20. Ficam envergonhados por terem confiado, e chegando ali, confundem-se. 21. Assim também vós outros sois nada para mim, vedes os meus males e vos espantais. 22. Acaso, disse eu, dai-me um presente, ou oferecei-me um suborno da vossa fazenda. 23. Ou livrai-me do poder do opressor, ou redimi-me das mãos dos tiranos. 24. Ensinai-me, e eu me calarei, dai-me a entender em que tenho errado. 25. Oh, como são persuasivas as palavras retas! Mais que é o que repreende a vossa repreensão. 26. Acaso, pensais em reprovar as minhas palavras, ditas por um desesperado ao vento? 27. Até sobre o órfão lançaríeis sorte e especularíeis com o vosso amigo. 28. Agora, pois, se sois servidos, olhai para mim e vede que não minto na vossa cara. 29. Tornai a julgar-vos,
pecado, 18, e cada manhã o visites, e cada momento o ponhas à prova, 19. Até quando não apartarás de mim a tua vista? Até quando não me darás tempo de engolir a minha saliva, 20. Se pequei, que mal te fiz a ti, ó espreitador dos homens, porque fizeste de mim um alvo para ti, para que a mim mesmo me seja pesado, 21. Porque não perdoas a minha transgressão e não tiras a minha iniquidade? Pois agora me deitarei no pó, se me buscas, já não serei. Jó 8, 1. Então, respondeu Bildade, o suíta. 2. Até quando falarás tais coisas? E até quando as palavras da tua boca serão qual vento impetuoso? 3. Perverteria Deus o direito ou perverteria o Todo-Poderoso a justiça? 4. Se teus filhos pecaram contra ele, também ele os lançou no poder da sua transgressão? 5. Mas, se tu buscares a Deus e ao Todo-Poderoso pedires misericórdia, 6. Se fores puro e reto, ele, sem demora, despertará em teu favor e restaurará a justiça da tua morada, 7. O teu primeiro estado, na verdade, terá sido pequeno, mas o teu último crescerá sobremaneira, 8. Pois, eu te peço, pergunta agora às gerações passadas e atenta para a experiência de seus pais. 9. Porque nós somos de ontem e nada sabemos, porquanto nossos dias sobre a terra são como a sombra, 10. Porventura, não te ensinarão os pais, não haverão de falar-te do próprio entendimento, não proferirão estas palavras. 11. Pode o papiro crescer sem lodo? Ouve o junco sem água? 12. Estando ainda na sua verdura e ainda não colhidos, todavia, antes de qualquer outra erva se secam, 13. São assim as veredas de todos quantos se esquecem de Deus, e a esperança do ímpio perecerá, 14. A sua firmeza será frustrada, e a sua confiança é teia de aranha, 15. Embustar-se-á à sua casa, e ela não se manterá, agarrar-se-á a ela, e ela não ficará em pé, 16. Ele é viçoso perante o sol, e os seus renovos irrompem no seu jardim. 17. As suas raízes se entrelaçam num montão de pedras e penetram até as muralhas, 18. Mas, se Deus o arranca do seu lugar, então, este negará, dizendo, nunca te vi, 19. Eis em que deu a sua vida. E do pó brotarão outros, 20. Eis que Deus não rejeita o íntegro, nem toma pela mão os malfeitores, 21. Ele te encherá a boca de riso e os teus lábios, de júbilo, 22. Teus aborrecedores se vestirão de ignomínia, e a tenda dos perversos não subsistirá. Jó 9, 1. Então, Jó respondeu e disse: 2. Na verdade, sei que assim é, porque, como pode o homem ser justo para com Deus? 3. Se quiser contender com ele, nenhuma de 1000 coisas lhe poderá responder. 4. Ele é sábio de coração e grande em poder, quem porfiou com ele teve paz. 5. Ele é quem remove os montes, sem que saibam que ele na sua ira os transtorna. 6. Quem move a terra para fora do seu lugar, cujas colunas estremecem. 7. Quem fala ao sol, e este não sai, e sela as estrelas. 8. Quem sozinho estende o céu e anda sobre os altos do mar. 9. Quem fez a ursa, o Orion, os 7 estrelas recâmaras do sul. 10. Quem faz grandes coisas, que se não podem esquadrinhar, e maravilhas tais, que se não podem contar. 11. Eis que ele passa por mim, e não o vejo, segue perante mim, e não o percebo. 12. Eis que arrebata a presa. Quem o pode impedir? Quem lhe dirá, que fazes? 13. Deus não revogará sua própria ira, debaixo dele se encurvam os auxiliadores do Egito. 14. Como, então, lhe poderei eu responder ou escolher as minhas palavras, para argumentar com ele? 15. A ele, ainda que eu fosse justo, não lhe responderia, antes, ao meu juiz pediria misericórdia. 16. Ainda que eu chamasse, e ele me respondesse, nem por isso creria eu que desse ouvidos à minha voz. 17. Porque me esmaga com uma tempestade e multiplica as minhas chagas sem causa. 18. Não me permite respirar, antes, me farta de amarguras. 19. Se trata da força do poderoso, ele dirá, eis-me aqui, se, de justiça, quem me citará? 20. Ainda que eu seja justo, a minha boca me condenará, embora seja eu íntegro, ele me terá por culpado. 21. Eu sou íntegro, não levo
ficarei contente. 28. Ainda assim todas as minhas dores me apavoram, porque pensei que me não terás por inocente. 29. Serei condenado, porque, pois, trabalho eu em vão. 30. Ainda que me lave com